Então, já isso, tá, gente? Hoje quero agradecer novamente a todos vocês, meus amigos. Muito obrigado pelos mil, se não me engano, 1.056 inscritos. É isso aí, pessoal, que o canal está crescendo. Quero agradecer a todos. Não esqueça de deixar seu like, seus comentários para fortalecer mais o meu canal. E é isso aí, pessoal. Fidelidade sempre. Vamos crescer todos juntos. Bom, pessoal, hoje eu vou desenhar mais uma inscrita que pediu. Mandou uma mensagem pelo meu WhatsApp e pediu para eu fazer ela com muito carinho. Vou atender o pedido dela hoje, vou fazer a nossa querida amiga Giovana. É isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo. Sem mais demoras, vamos começar.
Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Querida Giovana, fiz o que eu pude. Espero que você tenha gostado do vídeo. Fiz esse desenho especialmente para você. É isso aí, aqui está o desenho. É, pessoal, essa é a nossa querida amiga Giovana. Bom, pedido feito, pedido realizado. Espero que você tenha gostado do vídeo. E quero agradecer a todos, como eu disse, muito obrigado pelo carinho de todos vocês. E que vamos tentar bater a meta dos rumos aos 1.500 inscritos até o final desse ano. Por que não? Vamos em frente, pois Deus está com a gente. Muito obrigado, pessoal. Não esqueça de deixar seu like, seus comentários, para fortalecer meu canal. E vamos em frente, porque Deus está com a gente. É isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos. Um grande abraço para todos vocês. E até o próximo vídeo.